pessoal do canal Procurando Ideias com Pen e Procurando Ideias. Hoje eu trouxe aqui para vocês essa linda estrelinha, eu estou chamando de estrelinha natalina. Ela é linda, muito rápida, fácil e simples de fazer, para vocês decorarem a parte interna da casa, a parte externa, colocar nas portas dentro de casa, fazer um varalzinho, para fazer, para vender, para dar para os amigos. E tem muita utilidade, é muito rápida e simples de fazer, e vocês fazem assim várias por dia. E aproveita até fio, né, gente? Ó, espero muito que vocês gostem de mais esse projeto. E não esqueçam de estar deixando like para mim, para me ajudar. Isso me ajuda muito, muito, muito. Peço que vocês se inscrevam também no canal, ative o sininho para estar recebendo notificação de todos os vídeos e compartilhe o vídeo aí com seus amigos. Para este projeto estarei usando o fio Duna, mas vocês podem estar usando qualquer tipo de fio. Vou usar agulha 2,5 milímetros, uma tesoura e uma agulha de tapeceiro. Essa cor aqui é só para vocês terem uma referência, cor 9157. E esse fio Duna, ele tem takes 590. Vou dar início fazendo aqui o anel mágico. O fio assim, ó, pelos dedos. Agora introduzo a agulha aqui, puxo. E aqui eu começo a trabalhar. Vou fazer três correntinhas, que já representa um ponto alto. E vou trabalhar aqui do ladinho onde tem os dois fios. Fiz um ponto alto, faço mais um ponto alto. E mais um. Então, fiquei aqui com três pontos altos. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. E vou fazer mais um grupinho com três pontos altos. Um, dois e três. Faço quatro correntinhas. E vou fazer mais um grupinho. Então, nós vamos trabalhar assim. Nós vamos fazendo um grupinho com três pontos altos e quatro correntinhas. Até completarmos seis grupinhos. Terminei aqui de fazer os seis grupinhos, separados sempre por quatro correntinhas. Fiz aqui duas correntinhas, vou fazer mais duas. Então, tenho quatro correntinhas. Agora, vou puxar esse fiozinho menor e vou fechar meu anel mágico. Só que eu não posso fechar ele totalmente, tá? Quando terminar aqui, ó, quando eu juntar o primeiro grupinho no último, eu encerro. Ele fica com essa aberturinha aqui no meio. Deixo esse fio aqui pra gente arrematar no final. Vou aqui na terceira correntinha, introduzo a agulha e puxo o fio e fecho com ponto baixíssimo. Fechei com ponto baixíssimo, vou no próximo ponto alto e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou no próximo, pego as duas alcinhas e faço outro ponto baixíssimo. E vou aqui nesse intervalinho com um ponto baixíssimo também, ó. Fica quase, não se percebe que caminhamos aqui por cima. Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou trabalhar mais dois pontos altos. Então, sabendo que as três correntinhas correspondem a um ponto alto, então, temos aqui três pontos altos. Agora, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou dar laçada na agulha e vou voltar aqui dentro, no mesmo espaço. E vou fazer mais três pontos altos. Dois e três. Fiz assim um leque, três pontos altos de cada lado, separado por seis correntinhas. Terminei de fazer o leque, vou no próximo espacinho, onde tem umas quatro correntinhas, e vou fazer novamente um leque do mesmo jeitinho que eu fiz aqui. Uma, duas, três pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas e mais três pontos altos, um,
dois e três. Terminei de fazer o leque, do mesmo jeitinho que eu fiz o primeiro, vou logo e passo para o próximo espacinho de quatro correntinhas para repetir. E vamos fazer em cada espacinho de quatro correntinhas um leque, do mesmo jeitinho que fizemos esses dois. Três pontos altos de cada lado, separado por seis correntinhas. Terminei aqui a carreira. Do leque para o outro, a gente já vai aqui na terceira correntinha e já fecha aqui com o ponto baixíssimo. Fechei com ponto baixíssimo. Agora, daqui mesmo, eu vou aqui nessa alcinha e vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fiz os seis pontos altos, faço uma, duas, três, quatro correntinhas, dou a laçada na agulha e volto aqui no mesmo espacinho e vou fazer novamente seis pontos altos. E seis, dois, quatro, seis. É um leque com seis pontos altos, quatro correntinhas e seis pontos altos. Então, terminei aqui o leque, vou no espacinho entre um leque e outro da carreira anterior e vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo aqui no intervalo, dou a laçada na agulha e vou para a próxima alcinha do leque seguinte da carreira anterior e vou fazer novamente. Um, dois, seis. Fiz seis pontos altos, faço quatro correntinhas e novamente volto do outro ladinho aqui dentro do mesmo leque. E vou fazer novamente mais seis pontos altos. Terminei de fazer o meu leque, seis pontos altos, quatro correntinhas e seis pontos altos. Vou no intervalinho entre os dois leques da carreira anterior e faço um ponto baixo. Fiz um ponto baixo. Vou daqui mesmo, dou laçada na agulha e vou para a próxima alcinha e repetir o leque. Então, nós vamos fazer um leque sobre cada leque da carreira anterior, só que com seis pontos altos de cada lado e quatro correntinhas. Quando termina, nós vamos fazer um ponto baixo entre um leque e o outro da carreira anterior. Terminei aqui o último leque, olha como fica bonito, né, gente? Agora, vou aqui nesse intervalinho e vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, então, terminei todos os leques dessa carreira. Agora, nós vamos fazer a última carreira, que é a carreira do arremate. Vou trabalhar sobre cada ponto alto aqui com um ponto baixo. Ó, vou direto daqui, eu já vou em cima do primeiro ponto alto. Ó, vou fazendo um ponto baixo em cada pontinho alto. Vão ser seis pontos baixos. Terminei de fazer um ponto baixo em cada ponto alto. Agora, eu vou trabalhar aqui. Aqui, eu faço um, dois e três. E faço uma, duas, três correntinhas e volto no mesmo espacinho e faço mais três. Um, dois e três. Então, aqui no espacinho a gente trabalha três pontos baixos separado por três correntinhas. E vamos voltar trabalhando um ponto baixo em cima de cada ponto alto. Então, eu vou trabalhar novamente
O primeiro sempre fica aqui bem espremidinho. Vou trabalhar 6 pontos baixos. Vamos fazer bonitinho, contando, que é para ficar as pétalazinhas, os nossos lequinhos aqui, todos iguaizinhos. Então, trabalhei aqui os 6. Agora, eu cheguei aqui onde tem aquele ponto baixo. Eu introduzo a agulha bem no centro, ó, tem essas duas alcinhas. Eu vou com a agulha lá, puxo o fio e faço aqui, ó, um ponto baixíssimo. Fiz um ponto baixíssimo aqui dentro do ponto baixo. Agora, eu vou trabalhar novamente, ó, já tô no próximo leque. Um ponto baixo em cada ponto alto aqui do leque. Aí, eu vou, ó, no primeiro, sempre pegando essas duas alcinhas de cima. Vou no primeiro e faço um ponto baixo. 2, 3, 4, 5 e 6. Pronto, trabalhei um ponto baixo em cada ponto alto. Agora, vou aqui no intervalinho. No intervalinho, eu faço 1, 2, 3. 3 pontos baixos. Faço 3 correntinhas e novamente 3 pontos baixos, no mesmo espacinho. 2 e 3. Agora, volto aqui fazendo um ponto baixo em cada um desses pontos altos. Ó, o primeirinho fica aqui, eu faço 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Fiz meus 6 pontos baixos em cima de cada ponto alto. Cheguei aqui naquele ponto baixo aqui que a gente fez bem entre um leque e outro. Introduzo a agulha bem no centro, entre essas duas alcinhas. Puxo o fio e faço um ponto baixíssimo. Tá vendo? Fiz um ponto baixíssimo. Agora, eu vou trabalhar novamente um ponto baixo sobre cada ponto alto. E vamos fazer assim, gente, até completarmos todos os leques aqui. Que aí vai fazendo o bico da nossa estrela. Olha como fica lindo. Fica muito bonito, né? Então, vamos lá. Terminei aqui, fiz o acabamento em todos os biquinhos. Fiz aqui meus 6 pontos baixos em cima de cada ponto alto. E vou cortar o fio. Corto o fio. Puxo, agora vou colocar na agulha de tapeceiro e vou lá naquele meiozinho onde a gente estava fazendo o ponto baixíssimo. Olha, introduzo a agulha lá e levo o fio lá para trás. Ó, assim a gente fica, olha o acabamento como fica bonito, gente. Nem se percebe onde terminou, né? Então, vamos lá para trás agora. E vamos dar aquele nozinho, que eu chamo de nozinho de costureira, ó. Faço aquela voltinha, passo a agulha aqui por dentro, ó, pra não desmanchar. E vamos agora fazer um acabamento bem legal, que é pra não aparecer na nossa estrelinha, né, gente? Que tá tão linda. Ó, sempre com cuidado pra não aparecer o ponto do outro lado, que a gente tá fazendo aqui com a agulha. E agora, eu vou levando o fio. Eu gosto quando tem essas voltinhas aqui do ponto, que aí eu passo o fio aqui por dentro e corto. A mesma coisa nós vamos fazer aqui com o fio do anel mágico. Aqui não fecha mais que isso, fica essa voltinha, tá, gente? Vamos dar aquele nozinho aqui com a agulha e depois esconder o fio aqui por dentro e cortar. E vamos voltar pra gente fazer a alcinha da nossa estrela, que tá maravilhosa. Bem, já fiz o arremate, ó, fica bem bonitinho, não fica aparente. Agora, eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço a arrumaçãozinha aqui da estrelinha. Eu pego e introduzo a agulha ao fundo da agulha, aqui nesse vãozinho onde a gente fez as 3 correntinhas e puxo assim, ó. Isso é pra gente arrumar, é um jeitinho que eu tenho, né? Pra gente arrumar a nossa estrelinha, pra ela ficar bem bicudinha aqui nas pontinhas, ó. Pronto, olha que linda que ela fica, né, gente? Muito bonitinha. Poxa, eu achei ela linda. Então, aqui, ó, eu fiz 40 correntinhas. Não fiz com vocês porque vocês sabem fazer correntinhas, né?
Então, eu fiz aqui as 40 correntinhas, assim, eu procuro não virar muito, e pego essas duas pontinhas aqui e dou um nozinho, ó. Dois, e dou mais umzinho, só pra ficar bem certa de que não vai desmanchar, e corto as duas pontinhas aqui, o excesso, ó. Ficou só com esses dois rabichinhos aqui. Agora eu pego assim, ela dobradinha, escolho qualquer um desses biquinhos. Coloco, ó, de trás para frente o meiozinho dela, ó, bem no meiozinho, tá vendo, ó? Ficou com essa alcinha agora. Eu pego esse nó, onde eu dei o nozinho, passo por dentro dessa voltinha aqui, puxo, ó, dou aquela, puxo a laçadinha para ela ficar bem justinha aqui, e assim fica a alcinha da nossa estrelinha. Gente, espero muito que vocês tenham gostado, porque é tão gostosinha de fazer. E esse arrematezinho aqui de pontos baixos, eu vou dar uma sugestão para vocês. Se quiserem fazer com fio dourado, prateado, também fica muito bonito. A estrela com fio Duna ficou com exatamente de uma pontinha a outra 15 centímetros. Fiz aqui em três cores. Fiz esse aqui na cor cru e esses dois aqui com o fio colorido do fio Duna. Tá? Esses dois eu trabalhei com agulha 2,5 milímetros e essa daqui, como é o fio número 4, o barbantinho 4, eu trabalhei com a agulha número 3. Então, ficou um pouquinho maior. Então, a minha sugestão, se vocês quiserem fazer a estrelinha maior e for usar, por exemplo, fio 6, usa a agulha proporcional ao fio e aí, dependendo do tamanho do fio, vai ficar maiorzinha a estrelinha. Bem, eu adoro enfeitar minha casa, então nas portas e faço um varalzinho de estrelinhas. Eu acho que fica lindo, tá, gente? Então, espero muito que vocês tenham gostado de mais esse projeto que foi feito com muito amor e carinho. E que vocês façam aí bastante. Façam para presentear, para vocês, para vender, tá bom? E ó, eu fiz um varalzinho aqui na minha casa de estrelinhas e vou colocar. Ainda vou colocar um. Vou passar um fiozinho daquele de lanterninha, né? Que a gente coloca para iluminar a árvore de Natal, aquele pisca-pisca. Vou colocar assim e vai ficar maravilhoso. É mais uma sugestão, tá, amigos? Muito obrigada e até o próximo vídeo.